Vamos gravar aqui acendendo a churrasqueira. Nós temos aqui Vamos mostrar nesse vídeo 3 coisas: como acender o carvão no acendedor de churrasqueira, como acender o fogão de lenha e o efeito da iluminação na churrasqueira. Então, se prepare que lá aí vem coisa boa. Quanto tempo a gente vai acender esse carvão? Vamos ver, esse é como acender a churrasqueira. Então você acendeu aí, agora vamos contar o tempo que essa churrasqueira vai acender. Acelerou para ver os segundos aí, ó. Então vamos ver que o fogo agora começou a acender. Opa, vídeo cacetada. Isso aí não estava preparado para fazer. Então nós temos que adiar esse acendedor de churrasqueira, e vamos partir agora para acender o fogão de lenha. Primeiro a gente pega o acendedor, põe um pouquinho de lenha por baixo, põe o acendedor e põe outra lenha por cima. De preferência umas lenhas mais finas, tá? Esse tem a vantagem que a lenha pode estar molhada, pode estar fria, do que for, que ele acende rapidinho a lenha. Então vamos mostrar por relógio aqui e agora acompanhar. Então agora, pessoal, a gente vai pegar aqui o acendedor. Vamos acender, vamos ligar o acendedor. Para ver quanto tempo vai levar para... Ligou o acendedor agora, é 18h18. Isso aí. A gente vai ver que rapidinho já começa a esquentar, sair fumaça e vai acender. Vamos lá, tá indo. Opa, começou a sair a fumacinha, começou a sair a fumaça. Daqui a pouco tá acendendo, daqui a pouco nosso fogo tá aceso. É coisa de alguns segundos a mais. Olha, já deu para ver que começou a soltar a brasa vermelha e a fumaça tá aí. E ainda é 18h19, ó, passou apenas 1 minuto. Nem menos de 1 minuto já tá vermelho lá, dá pra ver, ó, já vai sair chama já, quer ver? Vamos contar? 1, 2, 3, opa, saiu chama. Saiu a chama aí, legal. Então, como é rapidão para acender o fogão, a gente vai tirar agora o acendedor aí, vai fazer uma galinha caipira, comer a galinha, enquanto isso depois a gente mostra como vai fazer para acender a brasa de novo, sem vídeo cacetado, igual aconteceu da primeira vez, e mostrar também o efeito da iluminação que fica na churrasqueira com a lâmpada acesa ou apagada, como fica bonita a cor da carne. Vamos lá, muito obrigado e até lá. Jantar também, né? Nossa, relógio não pode virar jantar. Agora vamos mostrar como se faz para acender o carvão. É muito fácil, esse acendedor dá certo para qualquer tipo de churrasqueira. Churrasqueira feita de tijolo, qualquer uma, ou apenas um monte de pedra com carvão, qualquer uma, a mesma coisa. Basta você pôr um pouquinho de carvão debaixo da churrasqueira e fazer um monte de carvão por cima. E você coloca o carvão, de preferência o carvão mais fino, aí ele pega mais rápido. Esse tempo aí a gente vai mostrar aí como é rápido de acender, e vai depender praticamente do tipo de carvão, do clima, esse tempo para ela acender mais rápido ou mais devagar. Quando você vê esse vídeo aí, se vocês gostarem, por favor, compartilhe. Vamos ajudar o Brasil a diminuir o índice de acidente que existe com carvão, com lenha, que é muito grande, muito grande. Todos os meses, diversas pessoas se acidentam com álcool. Até o próprio álcool gel, ele provoca acidente, porque ele às vezes o vapor que acumula no vidro chama. Eu já tive diversas situações, diversas notícias disso aí, inclusive amigos meus que queimou com isso. Vamos compartilhar, vamos evitar esse acidente. Vamos festar, vamos curtir a vida numa boa, sem acidente, com a nossa família cada vez mais feliz. Isso mesmo, pessoal? Muito obrigado. Aqui o acendedor. Agora nós vamos ver a churrasqueira iluminada. É muito legal, não perca. Está todo aceso. Apaga. Acende. Vamos ver agora a churrasqueira iluminada. Vamos apagar e acender a luz para você ver. Se você acertar, pôr a lâmpada correta, a sua carne dá água na boca só de ver ela se preparando. Então a lâmpada tem que ficar lá em cima para não ofuscar as vistas. E a carne bem iluminada vira outra coisa. Todo mundo fica com água na boca antes de comer. Olha que bonito. Acende aí, por favor. Olha como melhora. Obrigado.